Come on, it's Freak of the Force, and today is here. Let's open our sun. Bop-bums. Minis. Oops. Mambo. Nicolia slime. Minions. Banana. And... someone's gonna die! Bumbles! Figure! High street bars! Hmm! Oh, into the description! Nikolai slime! Oopsie! Nikolai slime! Delicious! And Bumbles mini! Battle, Bumbles! I love the chocolate. That's delicious. Me is ice cream bars. You'll see banana. Where is banana? What? What the heck? Show me a store of the chocolatey chair. I'll tell you what. I'll show you. Você vai fazer arte. Tinha que ser o chá. Canta pra mamãe. Musiquinha da dog, dá um dog pra ela que eu tenho outro pra você. Ó. Com toda a emoção. Dá pra mamãe. Com toda a emoção. Pra mamãe. Com dica das mãos. Pra mamãe. Thank you very much. I'm a banana that is crushes. From the slime. Soon as the slime begins to make this is machine. Here, all things gonna happen. Put up in the discretions. Enter the kitchen with the hand. And then put the discretion. Now on to the field. Não fui eu. Marina! Pra nossa última conversa, não lembra? Oh, no! Oh, no, no, no! Multiply and see? O que devo fazer? Ai, você é horrível! You're here to see Lex Luthor. Meninas são mais estranhas do que qualquer alien. Pra ela que o negócio, pra ela que o negócio, ela que o negócio é. Se chama Booby. Oh boy! Não devíamos ir embora? One last, put it with another. Calminha, deixa comigo. Vem, Lucas, deixa comigo. Vem, Lucas.
Mas que bruxaria é essa?